Por que estamos aqui? Eu não gosto deste lugar. Vocês ainda estão sem poderosos, mas eu me pergunto: qual é o melhor? Vocês sabem do que eu estou falando. Precisamos mesmo fazer isso? Qual o problema? Está com medo de alguma coisa? Seria trágico eu ver esse assassinato. Bem, igualmente para você. Parece que estão lutando a sério agora. Como você sabia? Teleportar atrás dele, imprevisível. E o que você ia fazer? Atacar as costeletas? Você está me deixando maluco, sabia? Amigo, você não é o único com mais HP. Eu vou acabar com isso agora. E lá vamos nós de novo. Parece que temos o vencedor.